Eu me chamo André Fernandes Reis e sou da 25ª turma, cujo apelido é Os Bodegas. Inicialmente a escolha para medicina, né? E eu acho que talvez eu não tenha um caminho mais habitual, tradicional nessa escolha, porque inicialmente eu fiz um curso de história. Eu fiz um pouquinho no curso de história e ao mesmo tempo eu montei uma drogaria junto com meus irmãos. E o destino quis que nesse ano que eu cursei história foi um ano de muita crise no curso que eu fiz. Então eu já estava muito insatisfeito com a graduação em história e comecei a imaginar outras possibilidades profissionais. E naturalmente não foi difícil a percepção de uma certa vocação para a medicina, tendo em vista que eu sou filho de médico, meu pai é médico, o meu avô, pai do meu pai, médico, e meu bisavô da mesma linhagem também médico. E trabalhando numa área de drogaria, de saúde, foi fácil assim surgir esse interesse, essa vontade de cursar medicina. E eu lembro que eu falei com meu pai, será que você pode pegar um currículo do curso médico? Eu fiquei curioso de dar uma olhada nisso. E ele quieto, nunca fez nenhum tipo de pressão. No mesmo dia, no final do dia, estava lá o currículo na minha mesa. E naquele momento eu tomei a decisão de fazer o curso de medicina. Eu fiz então um ano de cursinho. E ao final desse ano eu ingressei em três faculdades. Eu vou destacar duas que eu entrei. Eu entrei na Santa Casa e entrei na USP de Ribeirão Preto. E vale ressaltar que o meu pai foi formado na Escola Paulista de Medicina e foi docente da USP de Ribeirão Preto. E posteriormente ele foi diretor médico da unidade de endocrinologia do Hospital do Servidor Estadual. Então você imagina a alegria do meu pai quando eu entrei na USP de Ribeirão Preto e também na Santa Casa, e naquele momento eu estava muito em dúvida em qual curso fazer, mas por outro lado a mudança para fazer o curso de medicina já foi intensa para mim, eu tinha alguns vínculos aqui na cidade, eu decidi fazer então a Santa Casa. E meu pai falou, pela Santa Casa eu acho que você tem razão, pelo outro curso não, mas a USP pela Santa Casa eu acho que você deve ficar. E possivelmente eu acho que meu pai entendeu e me apoiou nessa decisão, porque ele, assim como eu escuto muito as histórias do meu avô, para quem conhece sabe o que eu vou falar, é um médico com uma característica principal, humanista. Meu pai é um grande clínico e com uma característica marcante para quem o conhece, seus pacientes, que é o seu caráter humanista. Então eu imagino que para mim foi fácil a adaptação na Santa Casa, porque eu trazia comigo essa característica familiar, essa relação com a medicina, com esse aspecto bastante marcante na minha família. Quando eu entrei na Santa Casa, foi um impacto muito positivo. Eu tive a sorte de cair com uma turma muito bacana, muito interessante, muito divertida, muito estudiosa. E é um curso muito motivante, né? A gente vai se envolvendo e vai se apaixonando. Provavelmente muitos dos colegas que fizeram depoimentos aqui comentaram do aspecto arquitetônico da Santa Casa, os tijolinhos. Aquilo tem um poder mágico que é uma coisa difícil de descrever, né? E foi muito, muito envolvente. Eu me encontrei assim na profissão, realmente. A vocação surgiu com força e fiquei muito feliz com o curso médico. E fica evidente, assim, a questão de humanidade, que eu acho que é o destaque da Santa Casa, junto com a sua questão prática. Naturalmente, a medicina, que é uma das profissões mais antigas que existem, é uma medicina basicamente humanista. Entretanto, na Santa Casa, isso vem no seu DNA, isso vem na formação do médico, isso tem uma diferença. Quer dizer, apesar de você ter médicos humanos, em qualquer cenário, em qualquer país, em qualquer faculdade, eu citei meu pai formado na Escola Paulista, muito humano, humanista, mas a Santa Casa tem alguma coisa diferente, porque isso é introduzido como uma questão fundamental logo no início do curso, e as pessoas provavelmente comentam isso. Os médicos da Santa Casa têm essa característica muito forte desde a sua formação, o que é muito importante. E a questão da prática, que também é relevante, porque a Santa Casa tem uma característica muito interessante para quem conhece. O hospital, o ambulatório, o centro cirúrgico e a graduação se misturam. A gente está ao mesmo tempo que está indo na aula, a gente está no centro cirúrgico, a gente está no ambulatório, a gente está no hospital. Isso faz com que os alunos criem uma naturalidade, uma percepção de intimidade com esse ambiente médico de uma forma muito precoce. É claro que com o passar do tempo, todos os colegas médicos criam sua experiência, sua prática, e isso no final tende a se uniformizar. Mas, mais uma vez, na formação da Santa Casa, junto com aquela humanidade, humanismo, tem esse aspecto de praticidade que é muito precoce, também incluído na base, na formação dos alunos. Isso vai ser importante, como eu vou comentar posteriormente. Muito bem, foi um curso muito rico, eu tive o privilégio de ter colegas muito estudiosos, competentes, hoje em dia são
colegas, a maioria deles especialistas destacados nas suas várias especialidades, e com professores fantásticos. Não adianta a gente ter a prática se não tiver alguém para nos orientar, e a Santa Casa propicia isso. A gente tem uma prática desde o início, mas com uma forte orientação de professores destacados, grandes médicos, né? São médicos com uma formação muito robusta na Santa Casa, e isso é a nossa marca registrada. No final do curso, eu estava em dúvida entre pediatria e endocrinologia. A endocrinologia sempre foi presente na minha vida, porque, como eu comentei, eu tinha uma drogaria que era uma drogaria de diabéticos, e em função da especialidade do meu pai, eu sempre tive também um acesso, uma participação, eu ia em congresso, assistia ele dando aula, então sempre a endocrinologia fez parte da minha vida, e no final, assim, eu prestei pediatria em várias escolas e prestei clínica para depois fazer endocrinologia na Escola Paulista, onde foi minha opção. E vale ressaltar que quando eu estava na entrevista da Escola Paulista, já passada a prova teórica, o professor Rui Maciel, que era o presidente da banca, ele fez o seguinte comentário, que vale a pena comentar aqui. André, fala para os teus colegas da Santa Casa que a gente quer eles aqui. Isso traduz o seguinte, um médico formado na Santa Casa tem um carimbo de qualidade. Isso, desde aquela época, desde que existe a fundação da faculdade até hoje, quando a gente tem a formação da Santa Casa, isso tem uma vantagem profissional, seja do ponto de vista acadêmico, seja do ponto de vista profissional. Isso foi muito evidente para mim, foi um acolhimento muito bacana que eu tive na Escola Paulista, onde eu estou até hoje. Atualmente eu sou médico contratado lá e sou professor de pós-graduação. Eu tenho uma característica pessoal que é um interesse grande por formação acadêmica, de pesquisa. Eu passei um período de 3 anos também na França, onde eu fiz parte dessa formação. Mas fica claro que essa formação, essa base que a Santa Casa nos deu, abre portas. Quer dizer, a percepção do meio, de todos esses locais, quando você chega com a informação de que você é formado na Santa Casa, isso abre portas. E vale destacar, né, porque eu comentei que meu pai é formado na Escola Paulista, hoje em dia eu sou da Escola Paulista, onde eu tenho muito, muito orgulho, sou muito bem acolhido lá. Tem a informação do período que meu pai foi diretor do Hospital do Servidor Público Estadual. Meu pai foi professor da USP, né? Então eu sempre fui alimentado com essas várias fontes das escolas médicas. Isso é muito, uma informação rica, eu acho interessante comentar. Mas tem uma característica, como a gente comentou, diferente na Santa Casa. Não é que seja melhor ou pior, não é nada disso. Mas tem uma característica, um carimbo do médico da Santa Casa que esbarra naquilo que eu comentei. Uma naturalidade no momento que está diante do paciente, no ambiente hospitalar, e também essa preocupação que é um carimbo, sim, do profissional da Santa Casa, de preocupação, de humanismo. Isso é muito evidente. E eu julgo isso bastante importante. Bom, quando a gente pensa na medicina atual, eu costumo dizer que existem avanços da medicina que são cruciais, são realmente divisores de água, né? Hoje em dia, as pessoas vivem mais, vivem melhor. As pessoas nascem por causa de avanços tecnológicos, com tratamento de fertilidade, citando um exemplo. Na minha especialidade, existem avanços muito evidentes no acompanhamento de diabéticos, por exemplo, que têm qualidade de vida muito melhor, expectativa de vida muito melhor, tratamento muito mais adequado. Então, é inequívoco que, nos últimos anos, a gente teve avanços tecnológicos que são muito bem-vindos e agregam muito na nossa prática médica do dia a dia. Mas, entretanto, tem uma questão que vale a pena ressaltar. Tem alguns recursos médicos que são antigos e são muito eficazes. Eu vou destacar a mão, o ouvido, o olhar e a atenção. Isso vem sempre, isso é nosso, é do ser humano. E são recursos que são insuperáveis. Quer dizer, se você tiver, hipoteticamente, dois médicos com a mesma formação técnica, mesma grau de estudo, de especialização, o que vai diferenciar um do outro é a capacidade dele ser humano, dele escutar, dele dar atenção para o paciente, dele procurar curar, não conseguindo, confortar, aliviar a dor. Isso tudo passa por um humanismo que aí sim eu me remeto àquela questão inicial que a gente falou do DNA da Santa Casa, que é um arsenal que o médico formado lá tem, que propicia um recurso, então, não tecnológico, mas um recurso médico que é sempre moderno e sempre muito importante. Mas, em resumo, eu sou muito grato pela formação que eu tive na Santa Casa. Tudo que eu sou profissionalmente hoje, eu devo grande parte ao que eu tive como formação lá, participação dos meus colegas. E espero, de coração, que a Santa Casa continue com essa vocação, com essa competência,
com essa formação de médicos com M maiúsculo que sempre fez ao longo dos anos e que tem uma grande participação na saúde aí da população, e isso é muito importante.